Olá, pessoal. Mais depoimentos pós-retirada de implantes energéticos disponibilizados em áudio enviados para o nosso canal. Eu participei da retirada de implantes agora do dia 7. Eu senti um fluxo de energia muito forte no meu chakra coronário. Eu senti uma dor atrás da minha cabeça, na nuca. É como se fosse um cutucão no meu ombro esquerdo. Eu senti um peso forte no meu estômago. Senti também nas minhas costas, formigamento pelo corpo, frio, os meus pés ficaram muito gelados e o meu braço direito, não conseguia sentir o meu braço direito. Tive uma sensação de que eu estava balançando, como se eu estivesse numa rede, e eu comecei a ficar com medo, mas parecia uma voz feminina me dizendo que eu não precisava ter medo, que eu estaria bem. Eu senti como se estivesse tocando a minha mão ficou pesada, minha mão direita ficou pesada, o meu braço direito ficou muito pesado, não conseguia nem mexer os meus dedos. Quando eu despertei, parecia que eu tinha sido anestesiada. Levou um tempinho para eu perceber o que tinha acontecido. E depois eu me senti muito mal, enjoo, tontura, não consegui comer. Deitei, descansei, mas agora já estou bem melhor. Estou me sentindo feliz, estou me sentindo grata. Todos os meus animais também sentiram a presença. Fiquei muito emocionada num determinado período da meditação. Senti um amor incondicional e fiquei muito feliz. Gratidão por tudo isso. Vitória da Luz. Olá, eu sou de São Paulo, participei da retirada de implantes nesse dia 31 de março. Eu gostaria de dar meu depoimento porque achei a experiência bastante sutil. Fisicamente não tive nenhum incômodo, ao contrário, eu senti muita tranquilidade durante o período que eu fiquei concentrada em meditação primeiro e depois provavelmente eu dormi. Pois quando eu acordei já havia se passado 1 hora e meia e eu não tinha essa noção, então eu acho que eu realmente dormi. Eu tive uma como se fosse um pequeno sonho muito rápido de estrelas passando na minha frente e por trás das estrelas um grupo de crianças que não eram do planeta Terra estudando, num ambiente um pouco escuro, o que me causou uma impressão estranha, mas eu achei bonito vê-los estudando. Eu sou professora. Quando eu acordei, fiquei meia hora fazendo coisa de casa, voltei a dormir, só que de manhã eu pude me lembrar de um sonho que eu tive que foi muito importante, pois era com uma pessoa com quem eu tive um relacionamento muito intenso, de muito sofrimento na minha juventude. E essa pessoa, por duas vezes no decurso, no curso da minha vida, eu poderia dizer que tentou adiantar a minha passagem, vamos dizer assim. Nas duas vezes eu consegui evitar que isso acontecesse. Eu sozinha não, né? Tive ajuda para que isso não acontecesse. E me via presa e nessa pessoa, né? Por questões afetivas mesmo. E insanas, porque não conseguia me libertar. E nesse sonho eu vi essa pessoa vindo falar comigo, estendendo a mão para mim, perguntando o que eu havia feito. Essa pessoa já não conseguia mais falar, de sua boca saíam bolas, pelotas, assim, como em formato de fezes, mas eu entendia o que ele tentava me dizer. Ele tentava dizer assim o que tinha se passado, o que eu havia feito.
E eu falei, eu evitava responder, eu falava, mas então, tudo bem com você? Como você tá, né? Cumprimenta ali meu marido, minha filha. Ele muito humilde, o que me causa espanto, porque não é uma pessoa humilde, longe disso. Me obedecia, fazia as coisas que eu estava solicitando que ele fizesse, e falando em tom calmo, mas eu sabia que ele estava muito preocupado. E eu falava, ué, por que você não está bem? Ele falou, não, não estou conseguindo trabalhar mais. As coisas estão complicadas, não consigo fazer mais nada. Eu falei, bem, não sentia mais nenhuma atração por essa figura, sentia só comiseração. E vi que ele estava uma hora encaminhando uma criança no carrinho, que eu pensei no primeiro momento que fosse sua filha, mas não, era uma menina muito branca, de olhos azuis, cabelo liso, muito clara. E eu falei, vi que não era a filha dele, imediatamente tirei do carrinho e fui procurar a pessoa responsável por ela, que cuidava dela, porque eu sabia que não era ele. E aí ele não voltou mais ao sonho, e o tema do sonho, posso dizer que mudou. Bem, acordei bem. Quando me olhei no espelho, me achei com uma tez muito clara e fiquei muito feliz de perceber isso. E dei bom dia para mim mesma. Falei, bom dia, eu sou. Bom dia, eu sou. Fiquei muito feliz. Então agradeço muito ao canal, agradeço aos trabalhadores da luz, nossos irmãos arturianos, pleiadianos, e foi uma experiência incrível. Agradeço demais, me sinto livre. Vitória da Luz. No dia da retirada, pela manhã, dia 31, eu fiquei com muitas dores na garganta. E doía muito, mas com o longo do dia foi passando. O dia não foi tão fácil. Fiquei muito triste, muito estressada. Minha família estava sendo usada pelos seres negativos para poder me abalar. Mas não dei tanta importância. 15 minutos antes da hora marcada, eu senti de novo a pontada na minha garganta e minha filha estava muito agitada dentro de mim. E eu fiquei um pouco preocupada, sabe? Porque eu fiquei pensando, será que eu vou ser e fui, ou não sei, a primeira gestante a fazer essa retirada? Sei que eu ouvi uma voz dizendo para que ia ficar tudo bem, para não me preocupar. Eu relaxei, minha mãe estava do meu lado e estava orando. Comecei a sentir um peso muito grande nas minhas pernas. Doía muito, mas era suportável. Depois, eu senti como se meu corpo estivesse levitando e minha filha estava muito quieta. Muito quieta, ela não se mexia. E depois que eu senti meu corpo levitar, minhas mãos começaram a queimar, as duas mãos. Queimarem, queimarem muito. Só que eu não fiquei com medo. Depois eu senti uma pontada no meu coração, mas não chegou a ser tão forte. Foi só um incômodo. E depois senti meu corpo levitar outra vez e senti dores nas minhas costas. Quando fechei os meus olhos, eu vi os seres, mas não eram seres negativos, porém eu não vi perfeitamente, como se fossem sombras. Mas eu não estava com medo. Eu só fiquei mais preocupada um pouco com minha bebê, mas disseram que ia ficar tudo bem. Depois de meia hora, eu dormi e acordei às 11. A minha bebê estava se mexendo muito. E depois eu não consegui dormir. Eu fui dormir quase 3h10 da manhã, por aí. E eu quero agradecer a todos, ao canal que me ajudou bastante nesse meu despertar, pelos nossos irmãos galácticos, por terem realizado isso por mim, por terem cuidado de mim e da minha filha. Sou muito grata a todos. Gratidão, muita paz e muita luz.